Moro num país tropical, abençoado por Deus e bonito por natureza. This is the story of a country whose music has seduced the outside world and taken on an importance that goes far beyond entertainment. You want to learn about Brazilian history without going through the books. You can just listen to the music and you understand everything. Brazilian music is having an enormous impact. Brazilian music. Ah. Então acho que não é só para mim, acho que para todo brasileiro a música tem uma mistura muito grande, futebol e música, eu acho que é uma coisa que está dentro dos brasileiros. E bonito por natureza. Tenho um fusca e um violão. Sou flamengo, tenho uma nega chamada Teresa. In Brazil, music is a national passion. Wildly varied styles, from bossa nova to distinctively Brazilian forms of reggae and hip-hop, have projected rival views of how the country should see itself and be regarded abroad, while politicians have used music to try to bring unity to the largest state in South America. This is a story in which leading musicians are censored and jailed, and a one-time rebel, Gilberto Gil, becomes Brazil's first black government minister. And it starts with the music that dominates and defines this vast, multiracial state, samba. Samba is the best-known, most-enduring style in Brazil, a Rio Carnival, and for sophisticated dance songs that have helped to bring Brazil the exotic image it enjoys around the world. But samba also includes laments about life in the shanty towns, the favelas, and songs that address the recurring themes of race and poverty in a society that prides itself on being a racial democracy, but where the most black are often the most poor. Samba was born along the northeastern coast, around the city of Salvador, back in the days of slavery. Salvador in Bahia State was the first capital of Brazil when it was colonized by the Portuguese in the 16th century. The indigenous tribes who lived along the coast were mostly killed, either by the Portuguese or by the diseases they brought from Europe. They were replaced by slaves who were transported from Africa to work in the plantations. Over the next 300 years, an estimated 4 million Africans were forcibly moved to Brazil. It was the largest slave population in the world, and Salvador was the main slave port. O que tem de especial na Bahia é que a Bahia é um celeiro musical muito grande. A Bahia tem muita poesia, né? Aqui começa o Brasil, né? E talvez pelo fato de tantas misturas, tantas etnias se encontrarem, houve um fusionismo natural e que se transformou em algo mais forte que a miscigenação dos homens. Salvador is still a predominantly black city. Eles vieram para aqui como escravos, como no tempo da escravidão, e aqui eles deixaram as culturas africanas, como o candomblé, né, como o samba e a música. The samba rhythm developed from percussion styles used in candomblé, an African-influenced religion which was banned in the slave era.
In candomblé ceremonies, drummers call down different gods, or orishas, who are said to act as guides and guardians for the believers. Exu é o orixá da sexualidade. Por isso mesmo, ele foi associado ao demônio. Oxum é a deusa do amor, a mulher vaidosa, coquete, cheia de dengos, que consegue as coisas através dos artifícios femininos. Este é Xangô, o orixá da justiça, da sabedoria, o orixá rico, protetor dos advogados. This is a religion that evolved from deception. Slaves worshipped African gods while pretending that they were praying to the Catholic saints of the Portuguese. African beliefs and Catholicism began to mix, but the African rhythms used in candomblé didn't change. O ritmo que é mais parecido no candomblé com o samba seria um ritmo utilizado para Iansã, né? É que o Gan dirige dessa forma. Samba takes its name from the African Angolan style semba, which in Bahia was transformed by the slaves into a circle dance that was known as samba de roda or samba de chula. O samba, esta palavra tão bonita, o samba, nasceu na Bahia. E sabe por que o samba nasceu na Bahia? Porque o Brasil nasceu na Bahia. E quem trouxe esse samba foi os negros. Cantando samba na senzala, samba de roda. O samba para mim é Deus. Deus é o samba. Deus é a música. A música é o samba. Se não estivesse realmente este samba, eu não sei do que seria de mim. Ah, eu vou cantar para vocês. Eu vou falar na Praça 15 de Novembro e na Praça Anchieta, que está no mesmo lugar. Aonde está nosso terreiro, se forma o samba brasileiro, que vai até o sol raiar. Oh, eu vou falar na Praça 15. In 1888, Brazil became the last major country in the world to officially abolish slavery, 66 years after breaking away from Portugal to become an independent state. Black workers were at last free to leave the plantations. Many headed south to Rio de Janeiro, now the Brazilian capital. In Rio, the African rhythms of the former slaves mixed with European musical styles to create the different forms of modern-day samba. Amor não é fácil de achar. A marca dos meus desenganos ficou, ficou. Só amor pode apagar. A marca dos meus desenganos ficou, ficou. Só amor pode apagar. Muitas vieram para o Rio de Janeiro e trouxeram essa manifestação, que é a gente, que é essa forma de samba, assim, que poderíamos chamar de mais primitiva, uma coisa mais de raiz, né? Que era uma chula, né? Onde se dançava, onde se criava uma roda e as pessoas dançavam, cantavam, improvisavam. E isso foi o embrião aqui no Rio de Janeiro, para a formação de grupos que depois se transformaram em escolas de samba. O samba trazendo alvorada, meu coração.